Surprise, motherfucker! Deixar o oco nesse rabo. Ai, caralho! Que delícia, cara! Foda-se. Meus putos, antes de começar a ver a zoeira, desativem o adblock, pra não foder o esquema, porque se tiver alguém fazendo coisa errada, a gente come já. Fala meus putos, aqui gravando pra vocês, é o SMzinho, e vamos voltar agora com a tira do Alien Fucking Isolation, segunda e terça é dia de Alien, então Alien de manhã logo cedo, então é essa aí, foda-se. Vou dar um pau no cu dos aniversariantes, eu tô puto já da porra do Mega Man, que eu xinguei vocês pra caralho, porque vocês me xingam pra caralho, e vocês são foda, man, gans. Então, vou dar um pau no cu dos aniversariantes, então, só tem um pau no cu do Thiago Vitor, pra ele se situar e comprar um PC, a pedido do Vaca Louca BR, ele fez aniversário dia 13 de setembro, e o pau no cu dos... da galera nervosa, mega. Deixa eu só carregar aqui o bagulho. Então, deixa eu só ver aqui, um, dois, caralho, o bagulho enlouqueceu, mandar um pau no cu do Gabriel Marcos, compre logo Dark Souls 3, sou imundo, a pedido do Rinaldo Ishikawa, um pau no cu do Leonardo Olivares, aquele viciado em hentai, deixa de jogar LOL e volte pro Dark Souls, a pedido do Felipe Antunes Campali, um pau no cu da Karine Ribeiro, não se preocupe amor, em 2018 sai o casamento, fala pra sua mãe, pra parar de me dar indiretas, a pedido do Alex Veldron, um pau no cu do Dandrock, um pau no cu do Loki, que pede na sacola pra cheirar depois, a pedido do Delta BS, um pau no cu do Franklin Bucetinha de Cocô, a pedido do Seu Buceta, um pau no cu da Lívia Carneiro, essa imunda que eu chamo de mania, a pedido do Jamal, um pau no cu do Ralph, é o Ralph Crison, o âncora que só anda de quatro pra tomar no pra tomar bica no oco, a pedido do Smoke Down, um pau no cu do Rafael Honório, um pau no cu do Rony, do Ellison, E o Tuquinha, duro com força lá dentro, a pedido do Levi, Rafael e do Fidel. Um pau no cu dessa galera, duro com força. Então vamos lá. Como aqui não tem save state, eu tô bem pra caralho, né? Mas tem a estação de save, que é quase a mesma coisa. Então, finalizando aqui a jogatina do Mega Man, né? Que eu usei save state pra caralho. Que já aí eu já posso jogar outras coisas. Eu tô gravando essa merda no mesmo dia. Que é pra poder ficar mais de boa durante a semana. Pra não poder me estressar. Tipo, ficar nessa obrigação inteira de caralho, eu tenho que gravar hoje, senão amanhã não tem vídeo. Pelo menos já fico de boa segunda e terça. Ou então amanhã, ou seja, amanhã se eu quiser gravar ou não, fica a meu critério, que já tem vídeo pra terça-feira. É Megan. Vem pra cá, ó. É isso aí, ó. O bagulho é ali, ó. O bagulho é ali. Eita porra, filha da puta, meu irmão! Que porra foi essa? Eu não entendi isso aí, não. Tem um bagulho aqui, velho. Eu só queria ver o que era. É isso aí, ó. Tô morrendo já, pô. Já tô morrendo. Foda-se. O bagulho também é terminar o Alien, que daqui a pouco vai vir o Outlast 2 e eu já quero ter finalizado o Alien, velho. Eu quero já tá bem, eu quero só tá bem, meu irmão. Eu só quero conseguir finalizar o que eu inicio, tá ligado? Mas nada, apenas isso. Se liga aí, viado. O Alien me pegou por aqui, velho. Filha da puta. Eu vim pra cá, que aqui é o caminho que eu já vim uma vez, que é o caminho da marotagem. Ou seja, o caminho que é a melhor opção pra gente ir, que ninguém vai ver, que não vai ter problema. E eu não tenho meu maçarico de íon ainda, eu não sei porquê, esse jogo fode comigo. E deixa eu pegar logo aqui, ó. Projeto de bomba de fumaça 2, eu não tinha nem visto isso aqui, velho. Save state. Ha, mega! Deixa eu botar meu amigo pra cá, pra ficar zoeiro. Pera aí, assim. Assim tá massa. Olha só, o robô aqui, velho. Eu queria entender o que foi que aconteceu com esse robô. Porque pro cara brigar com um robô desse pra acontecer essa merda, o cara tem que ser muito bom, tem que ser outro robô mesmo também, né?
que é que tem do outro lado? Eu não vi ainda. Só sei que ele tem a escada, que tá massa. É. Tem porra nenhuma aqui não. Tem nada. Só descer a escada e ir embora. E fazer a paz acontecer, amiga. Não sei nem como é que eu vim parar aqui, na verdade. Depois da explosão, não sei se eu peguei elevador. Não sei pra onde é que peste que eu fui. Tem que prestar atenção naquele negão arrombado. Porque é ele que fode o esquema todo, tá ligado? Ué, aqui o cara não passa, velho. É pro outro lado. Calma, amigo. Isso. Só vem bem. Só vem esplêndido. Eu não acredito que eu tô passando, velho. Eu não acredito. Isso. É só salvar o jogo, que eu já tô no meu objetivo já, né? E ficar do caralho. Só isso, velho. Cadê? Abriu, vazou. Eu poderia deixar o alien ali, correndo, botando pra arrombar em todo mundo, mas não. Deixa os caras lá. Deixa os caras zoeiro. Eu quero agora só um lugarzinho pra poder me esconder. Mais nada. Olha o telefone. Telefone é nóis, amigo. Telefone é o que há. Fudeu. Tem até a vigília ali, amigo. E aí? É isso aí mesmo. Fudeu, ali é o... Que merda é aquela ali que caiu, velho? É, aqui tá zoeiro, viado. É, pai, tem humanos ali, humanoides. Só vem pra cá. Entra aqui, vê o que é que tá havendo e já vaza, filho. Rapaz, o pior de tudo é você... Em vez de você fazer parceria com os caras, os caras querem matar todo mundo, velho. Os caras são burros pra caralho. Pô, tem um alien na nave, meu irmão. Você é doente mental? Vou entrar no oco. Vamos pro oco. Aqui é loucura, viado. Aqui... Vou ter que agredir os caras mesmo, velho. Ele não pega a pistola, não. Porra, cadê? Eu quero só ver o que é que eu tenho que fazer aqui, velho. Nada. O item aqui não funciona. Tamo na salinha do PC. Maravilha, amiga. Tem que matar a galera mesmo, velho. Porque senão os caras vão querer me matar, né, filho? Ou eu mato os caras, ou os caras me matam. Dá duas uma, né? Aí só não vale dizer que aqueles caras eram mocinhos. Não tá, tá corrompido. Tá tudo uma merda. Eu acho que eu tenho que restaurar. É, eu vim daqui, eu entrei nesse oco aqui. Já saí do outro lado. Já botei pra arrombar nos humanos. Os humanos se fuderam.
E agora eu tenho que fazer uma coisa bem simples, que é ir pro outro lado da porta. Eu queria só desligar essa luz aqui, velho, mas não desliga, né? Aqui não tem nada pra escalar, foda-se. Aqui. Opa, martelo. Ela não pega o martelo, velho. O martelo ia ser uma de grande ajuda, tá ligado? Imagina só, eu com esse martelo botando pra arrombar em todo mundo, velho. Porra, não ia sobrar gente viva não, amigo. Energia baixa, fodeu. Eu não vou conseguir nem entrar no elevador porque a energia não tem energia. Eu só quero achar a vagabunda lá da mulher que é pra poder entregar o medicamento. Eu não entendo, velho. Eu não entendo porque sempre sobra pra mim, meu irmão. O cara que é o principal sempre se fode. Cadê o telefone? Não tem telefone, né? É. Epa! Rolou doideira, calma. Vem pra cá. É aqui mesmo, é aqui mesmo. Tá uma merda mesmo? Onde tá uma bosta, a gente tem que ir. Você não tá ligado? Eu quero um telefone, velho. Cadê o telefone? Não tem. Tem a senha ali que é alta pra caralho também. É isso aqui. Não, é esse aqui, ó. Calma. Aqui a gente tá dominando. Senha é comigo mesmo. Pronto, foi aqui que a galera que rolou a carnificina, tá ligado? Que o Alien tocou o puteiro, que fulano morreu, que Cicano se arrombou. Deixa eu descer aqui, ver o que é que tem. Opa! Enviei a você uma diretriz clara de não pousar na estação. Eu disse, não ouvimos a sua mensagem. Entendemos que você seria... Ei! Identifique-se. Ripley, da Torrens. Relaxa, moça. Mas o que está acontecendo aqui, delegado? Onde estão as forças de segurança? Está olhando para elas. É, fudeu então. Eu vi a criatura. O que é isso? Eu sei lá. Alguma coisa trazida pelo Marlow, o capitão da Anesidora. Você deve ter encontrado a caixa preta. Sobrou algum lugar seguro nessa estação? Aquelas criaturas vagando por aí e os sintéticos da Sigson não são nada amigáveis. Malditos androides. Ripley. Taylor precisa de cuidado. A área médica não dá. É muito perigoso. Temos uma unidade básica de suporte de vida no QG. Então vamos. Vamos embora. Todo mundo junto tá zoeiro. QG, mas está fechado. O controle do transporte fica lá em cima. Samuels diz que você é engenheira. Tenho que ir. É tudo comigo. Bota pra arrombar na vagabunda. A vagabunda tem que ir pra peste arena. É isso mesmo. Bota pra arrombar nessa puta louca. Tomar no cu. Cadê que vai um cara desse aqui pra me ajudar? O cara com a pistola. Agora aqui a gente só usa o... O esquema. O esquema tá no esquema. Eu tenho que vir pra aqui. Mas eu acho que eu tenho que subir. Que é pra poder ligar a merda dos bagulhos. E ficar zoeiro. Acabou. É só isso. Eu vou ter que ir pra aquela merda daquele elevador. É o que tem pra hoje, né? Vai na manhã, amigo. Vai na manhã, vai na sapiência. Isso, bora, filha. Bota pra arrombar! Pô,
os caras travaram o elevador. Os caras são filho da puta mesmo, velho. Ó, oh, um martelo, velho. Um martelo não, isso aqui é um machado. O bagulho aqui tá bem pra caralho. Ela não fica bem, ela não quer ficar bem. Ela não pega nada, velho. Ela só fica de viadagem, velho. Essa Ripley, eu não sei não. A Ripley só quer saber de putaria e chupar rola, velho. Puta sem vergonha. Tô fudido. Tô ouvindo barulho pra caralho. Não tá nada bem pra mim, velho. Ainda bem que o bagulho é na outra porta que tá fechada, né? Agora quando eu abrir tudo, quando eu liberar as travas, eu tô fudido, pô. Só isso. Já sei disso. Não precisa nem me dizer. É, porra, alguém desligou tudo aqui. Você é inteligente, porra, nível hard. Olha ali, ó, um arrombado. Calma aí, seu androide de merda. Eu quero matar esse cara, velho. Eu quero matar esse cara, eu não conheço, mas eu já quero matar esse cara. É isso aí, eu vou vir aqui. Ele tá, o cara tá aqui, ó. Zoeiro todo. É isso aí, ó. Valeu, amigo. Pra você, eu digo que você se fudeu. O telefone tá aqui, hein? Tem um telefone aqui, hein? É não. O que é isso? Pra que serve essa alavanca, velho? Até agora pra nada. Será que ela dá um poder a mais no bagulho? Não. Porra nenhuma, velho. Pronto, o cara ele já morreu. Agora ele a porta liberou. Eu acho, né? Porra, tomar no cu, doido. Eu acho que é só usar aquela alavanca, que é como se fosse a luz de emergência, uma emergênciazinha de leve. Opa! Isso pode necessitar minha atenção. Siga-me, por favor. Corre aí, viado. Corre aí. Esse é um alerta sem nenhuma autorização. Pare de pirar. Cadê o bagulho de... Filha da puta, ele tá rodeando, porra! Fudeu, tomei no cu. Que tal me perguntar sobre os protocolos de segurança de servidor? Fudeu, robô chato do caralho! Chega aí, robô! Não, o robô é zoeiro! O robô é zoeiro pra caralho! O cara tem que dar um tiro, uma lapada, um tiro, uma cacetada! Uma merda, né, velho? Se eu for correndo, o alien vai aparecer. Vai não, o alien é um merda.
O foda é que ali não tem nenhum save point, né? Pra gente ficar já zoeiro, já esplêndido. Não, não tem nada. Só tem desgraça pra mim, velho. Pra mim é foda. Não entendo porque os jogos gostam de fuder comigo, meu irmão. É isso aí, eu vou ter que... O bastão de choque, eu tenho que... carregar aí. Como é que eu carrego essa merda, velho? Deixa eu ver aqui. É, ele não carrega não, pô. Me falaram que botava pilha nele, tá ligado? Cadê? Não vejo pilhas. É, fodeu. Não tem carga. Não tem carga. Eu tenho que atirar no arrombado. Atiro no filho da puta. Massa. Depois que eu atirar no filho da puta, eu vou fazer o esquema da amizade. Pronto, tamo aqui, tamo bem pra caralho. A alavanca só vai poder usar na hora que eu apertar o botão aqui. Eu sei que tem alguém aqui. Cola aí, filho. Calma aí, seu androide de merda. Aqui é só duas laparas na cabeça, que é pra ele ficar zoeiro, velho. Vai logo. Quando o Android tá zoeiro, hein? Você não devia estar aqui. Siga, por favor. Eu vou lhe seguir. Vaza, amiga! O Android me perdeu, se perdeu de mim? Se perdeu. Massa! Você vai acabar, senhor. Eita, Android! Filha da puta, merda! Caralho, o Android é foda! O Android é do caralho, amigo! Não dá pra correr esse cara! O bicho tá... ele tá sinistro, velho. Eu tenho que ir lá direto salvar essa merda. Que já é pra adiantar o bagulho. Ainda bem que o Alien não tá por aqui. Então, tá massa, velho. Agora quando o Alien começar a aparecer, eu tô fudido, velho. O cara tem que andar que nem uma vagabunda sorrateira pra caralho. Bora, amigo. Chega logo, elevador. Porra! Tenho que salvar logo, o mais rápido possível, que é pra poder adiantar o procedimento cirúrgico. Porque ali tem um save state. Maroto. É isso aí. Aperta o botão. Ninguém vem, aí chega lá, corre pra cá, vem logo, faz o esquema, procedimento massa, tá todo mundo bem pra caralho. Eu sei que tem alguém aqui. Calma aí, seu androide. Isso aí. Dá tempo pra ninguém não.
pra se fuder. Comigo é pra tomar no cu. Cadê, velho? Cadê o androide? O androide, ele tá vindo aí, ó. É isso aí, androide. Chega aí. Filha da puta, não acredito que eu errei esse tiro, amigo! É só um tiro, velho! Por favor, corre, velho! Atirou, bateu, fudeu, correu! É só isso! E o androide aí, deixa eu lhe ajudar! Pisa na cabeça da Kenga! É uma ajuda do caralho que você me dá, né, filho? Essa ajuda aí eu tô querendo mais vezes, né? Tiver na fila do banco, precisando, chama o androide! Ninguém veio pra me ajudar, pô. Tem uns 500 caras do outro lado e ninguém tá nem aí pra mim. É só isso mesmo. Deixa ela pra lá, volta ela pra se fuder. Eu não sei nem como é que peste que eu faço pra pegar a carga dessa do bastão de choque, velho. Eu não sei como é que eu faço pra acessar minhas pilhas. Aqui, ó. Bastão de choque. Não tem opção de recarregar, tá ligado? Deixa eu botar pra criar o bagulho aqui. Revolve, filho. Revolve. Foda-se. É isso aí, tem, eu tô aqui, arrombado. Ele veio do outro lado, velho. Deu tempo nem de falar do robô, hein? Então eu tô bem. Isso aí, cadê o robô? Ele não volta não, filha da puta não. Vai ficar aí até quando? Ele tá me olhando ali, ó. Ele tá ligado que eu tô aqui. É, me veja logo, eu tô aqui, arrombado. Tô aqui, ó. Nós precisamos ter uma conversa sobre segurança. Conversa boa da porra que eu vou ter com ele. Salva, salva, filho, salva, filho, salva, filho. Salva, dá o yes. Ele vai estar aqui do meu lado, ó. Isso aí, ó. Pau no seu cu. É isso aí. E se eu ficar parado também? Tem uma coisa aqui que eu vou ter que pegar, velho. É o maçarico, filho. Mas também com o robô me seguindo? Cadê, velho? Cadê aquela merda?
Eu vi um bagulho agora há pouco. Ah, é do outro lado, do outro lado, do outro lado. O robô se perdeu, hein? Fudeu, me pegou. É isso aí, ó. Obrigado, do caralho. Então, amigo, já peguei o maçarico de Ion. Agora é só correr do robô, porque esse robô é um filho de uma puta e não vai dar pra fazer nada. Aquele velho barulho, aquele velho abraço, eu fiz com o Butêncio. Fui! Porra, a vagabunda acha uma galera marota, mas ninguém sai pra ajudar. Aí fode o esquema. Se gostou, dá aquele like e se inscreva na zoeira. Se não gostou, pau no seu cu. Baixe a nossa extensão do Chrome, assim você fica notificado na moral. Curtam as páginas e entrem nos grupos, deixem de viadagem. Rapaz, a Quenga precisa de uma tomada pra zoeirar o bastão, senão os androides vão foder tudo. Fodam-se.